Agora é a vez dela, Ruth Rocha. Entre palavras, muitas palavras. Marcelo, Marmelo, Martelo, eu, Reizinho, Mandão. Construiu muitas histórias que fizeram e ainda fazem crianças e adultos viajarem no mundo da imaginação. Mas ela também escreveu sobre assuntos mais sérios que o Otávio. Ruth Rocha, Declaração Universal de Direito do Brasil.